Tento organizar um poema mentalmente, de Ana Cristina César. Balbucio versos, respiro lento, onde me vêm pânicos felinos debruçados na morada, onde lições alçam voo. Ou será, ou não, são estes mesmos que intercalam entre uma e outra pessoa que passa, entre um e outro piso no chão, entre uma e outra tragada no cigarro, e outros tantos sublimes últimos adeuses, organizados na página 74.